But you left the place that we call love. I still remember that night. Olá, gente! Tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo no canal. Hoje a gente já começou aqui o Spa Day, como vocês viram, eu já comecei fazendo um pré-shampoo no meu cabelo. Hoje é dia de se cuidar, hoje é dia de você ter esse tempo pra você. Então eu espero que esse vídeo possa te inspirar, que você se motive aí pra depois ir fazer seu Spa Day, fazer seu skincare, tirar um tempinho pra você, tá bom? Eu fiz aqui um pré-shampoo com um mousse da Sala Online, é um potão de 1 kg. E ele tem vitamina A e D-pantenol, então gosto muito de usar ele. E ele entra na etapa de nutrição também, que é a etapa que eu pretendo fazer hoje no meu cabelo. Então, vou deixar aqui agindo um pouquinho o pré-shampoo e depois já vou pro chuveiro. Máscara de nutrição dessa online, aquela que eu mostrei pra vocês, enquanto tá agindo, é de 10 minutos pra agir. Nesse tempo eu quero fazer a minha cutícula, vou tirar toda a cutícula da minha unha, porque tá molinha ainda por causa do banho. E aí depois eu volto pro banho e tiro esse creme e sigo com os meus cuidados lá mesmo. Então eu vou começar a tirar. Eu sempre faço minha unha em casa, gente, eu acho que eu só fiz uma vez na vida a unha no salão, de tirar a cutícula e tudo. Geralmente cutícula e pintar eu faço em casa mesmo, só quando tem uma ocasião muito importante que eu faço no salão. Então, como ela tá molinha, eu vou tirando já com alicate. E se eu vejo que começou a ficar mais durinha, eu venho com o creme de mão, passo. Às vezes eu coloco um algodãozinho com água, às vezes eu deixo só com um cremezinho. E assim ela fica bem molinha. Eu não tenho uma cutícula muito grande, né, muito grossa, então é mais fácil de eu tirar. Então, bora tirar. E uma dica para quando você for fazer a sua unha é ficar sempre em lugar bem iluminado. No caso, eu estou de frente aqui à janela, mais a luz aqui do meu quarto. Então, dá uma mega claridade para minha unha para eu conseguir ver e evitar o risco de acabar se machucando, tirando bifes, etc, né? Só o pé que é mais chatinho, né? Porque a posição já fica toda torta e fica um pouquinho mais desconfortável. Mas eu também faço em casa o pé. E é isso, vou tirar toda a minha cutícula e já volto. Pack up my summer in a Ziploc bag. Old maps and tchotchkes, photographs at this and that. I'll write myself a letter so that I'll remember all. What if I don't hold on to this red string? Can't retrace my old steps, the songs I used to sing. If the birds all eat my breadcrumbs, how will I know who I was? Call me the sentiment. Agora sim, oficialmente o banho tá tomado. Ó, eu usei pra hidratar minha pele esse sabonete, que na verdade é da Natura, mas como ele é de refil, eu coloquei nessa embalagem aqui, mas é um da Natura. E pro pé, eu uso esse daqui da loção hidratante de ureia. Ele deixa o pé bem lisinho, então sempre que eu faço spa day, eu gosto de usar ele. Não é sempre que eu uso, eu admito, muitas das vezes eu esqueço, mas em dia de spa day eu uso e eu amo. Agora, eu vou pro cuidado com a pele, né, com o nosso rosto. Eu não tenho, assim, muitos produtos de skincare. Eu confesso que todas as máscaras que eu tinha facial já acabou, argila, tudo zerou já o estoque. Preciso comprar mais, admito. Mas eu vou fazer os cuidados diários aqui. Então, água micelar. Por mais que eu já tenha tomado banho, lavado o meu rosto lá no banho com sabonete, vocês vão ver como que a pele ainda sai suja, não tem jeito. Sempre acaba saindo sujinho, o algodão acaba saindo pretinho. Porque poluição nunca sai 100%. Então o bom da água micelar é isso.
que vai limpar todos os poros, todos os cantinhos da pele. Isso que é bom. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver, mas tá bem pretinho já o algodão. Agora que eu já passei água micelar, eu vou vir com esse Buster. Ele é da Kolos, é um Buster Detox. Então, também gosto de passar. Enquanto a pele vai absorvendo esse produto, eu vou hidratar os meus lábios com o EOS. Ele tem um cheiro muito bom e é meu hidratante labial favorito. Deixa os lábios bem macios, eu amo. E claro que eu não podia esquecer o protetor solar. Vou passar pouco porque não vou sair hoje de casa, mas não pode dispensar, né? Último, mas não menos importante, o hidratante. E esses aqui vão ser os meus cuidados com o rosto, não vou fazer nada além disso. E com o cabelo, agora eu vou pentear e vou passar o desfrizante protetor térmico. E agora eu vou com um tônico fortalecedor anti-queda da Sunline, que eu também gosto para fortalecer o cabelo. É só passar assim na raiz, ó, e fazendo uma massagem. Eu gosto sempre de passar quando eu tomo banho, porque o cabelo já tá molhado, ele é tipo uma aguinha. Não deixa oleoso também o cabelo. Então eu gosto bastante dele. E esses são os meus cuidados principais. Foi mais um mini spa, né? Do que o spa day completão, quando eu faço argila, esfoliação na pele, vários outros cuidados. Tem outros vídeos aqui no canal que eu já mostrei alguns spa days, dando dicas de outros produtos. Mas hoje tá inverno, então pensei, por que não pegar esse dia pra me cuidar? Porque a ideia é essa, gente. Se você se cuida, você consegue estar bem com as suas outras atividades. Às vezes a pessoa fica tão pilhada em só trabalho, trabalho, trabalho e acaba se deixando de lado. Acaba virando muito a esposa, filha, mãe e esquece de ter esse tempo para si. Porque para você poder se doar para as outras pessoas, você tem que estar bem, né? Você tem que ter alguma coisa ali. Então, pega esse tempo para se cuidar, para se reconectar. Enquanto a máscara tá agindo, vai ler um livro, vai se cuidar. Essa é a ideia do vídeo, se cuida. Se cuida de dentro para fora, pega esse tempo para pensar, para ler, para se distrair, ao mesmo tempo que você vai se cuidando do seu corpo, né? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal se você é novo por aqui, porque aí você não perde mais nenhum vídeo por aqui, vai estar sempre atualizado. E se você quer se atualizar caso você perdeu algum vídeo, faz o Gabi Play para você poder maratonar aqui o canal, tá bom? Um super beijo. Ah, eu esqueci de falar, o cabelo eu vou deixar ele molhado. Provavelmente vou secar ele lá pro final do dia. Eu gosto de deixar o gel secando natural. E a unha eu só passei uma base. Mas é isso, acho que eu falei tudo agora. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!